Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my way. Ordinance 30150, 6.5, 1150, confirmed. Sectors are all concurrent. You sure about that? What is it? Senta aí, Cajuru. Vou começar. O que o senhor tem a dizer, por favor, o telão, com os documentos cabais e as provas do Tribunal de Contas do Estado de Goiás estão aqui? Eu gostaria que colocasse ali os documentos do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. São documentos oficiais. Enquanto eu vou perguntando, vocês podem ir acompanhando ali os documentos e podem entrar, inclusive, na internet e ter acesso a esses mesmos documentos que eu tive ontem. O que o senhor tem a dizer do relatório do Tribunal de Contas que afirma de forma categórica que o senhor passou ordens de pagamento sem fundo? Ou seja, é como se fosse mesmo cheque sem fundo dado por Vossa Senhoria. Isto é, foram enviados recursos financeiros sem respaldo financeiro, tratava-se apenas de uma manobra contábil, onde se lançava ordem de pagamento, formalmente com o objetivo de buscar o cumprimento das vinculações constitucionais de saúde e educação, porém de forma irreal. Ouvindo o senhor ex-governador ontem, três procuradores federais, eles entenderam que isto, que aqui traz prova a prova dos números fornecidos pelo Tribunal de Contas do Estado, isto se configura em pedalada fiscal, na opinião desses procuradores federais. Gostaria da sua opinião e que o senhor se inteirasse de tudo e respondesse por fineza. A segunda, com a gestão plena da saúde pelo município, o Estado passa a figurar na posição de prestador de serviços. Ainda assim, continua na condição de manipular recursos, inclusive federais, sem controle, sem licitação, sem fiscalização. Veja, senhor ex-governador, o volume de contratos da saúde no Estado é enorme. E com um dos serviços mais caros do Brasil, pago por meio de organizações sociais, tal fato gera exclusão de pacientes e elitização de um grupo pequeno
de prestadores de serviço em saúde que concentra recursos públicos em suas mãos. Este quadro tem agravado a situação de atendimentos na saúde em Goiás. O senhor concorda ou não? Sendo assim, o Estado poderia abrir mão de sua participação na saúde, deixando assim a fatia de recursos do Estado para os municípios? E concluo, senhor ex-governador. Por que os hospitais das OS trabalham com as portas fechadas? Por que eles podem cumprir apenas 80% da meta, mas recebem o repasse integral, como se tivessem atendido 100%? Por que, senhor ex-governador, o seu advogado pessoal, conhecido como Berzinski, foi contratado por várias OS? E por que ele ganha muito mais do que todos os outros advogados? A responsável por fiscalizar as OS é uma psicóloga. Pergunta a vossa senhoria, o que ela entende de hospitais? E concluo, por que a filha do Tito Souza do Amaral, da Controladoria Geral do Estado, recebe R$ 33 mil de uma OS, sendo contratada como pessoa jurídica? Por que as OS não publicam o nome dos seus contratados e valores em seus sites? São esses meus questionamentos. Começou aqui com o vereador Cajuru e nós abraçamos e, felizmente, esse assunto está bem adiantado graças ao apoio do governador Zé Herto e ao apoio do secretário Leonardo. Mas, voltando, eu fiz esse preâmbulo para entrar nas questões aqui suscitadas pelo vereador Jorge Cajuru. Eu queria falar aqui da evolução da vinculação constitucional. E queria também fazer um outro parênteses para dizer, olha, se o governador do Estado não cumpre as vinculações em relação à saúde, educação, cultura, ciência e tecnologia, universidade, as contas não são aprovadas. Todas as minhas contas foram aprovadas até o ano 2016 e nos próximos dias deverão ser votadas as contas relativamente ao ano 2017 pelo Tribunal de Contas. E todas essas contas foram aprovadas pela Assembleia Legislativa, que tem presente aqui hoje quase 15 deputados estaduais, deputados e deputadas. Mas depois que eu voltei ao governo em 2011, nós investimos 1 bilhão 335 milhões em saúde, 13,66, portanto, bem acima do preconizado pela Lei de Responsabilidade Fiscal e pela Constituição. Em 2012, 12,45, em 2013, 12,28, em 2014, 12,1, em 2015, 12,07, em 2016, 12,03, em 2017, 12,09. Portanto, vereador, essas informações que foram trazidas aqui não correspondem à realidade do que nós encaminhamos ao Tribunal de Contas, no caso dos exercícios anteriores, aprovadas as contas, tanto pelo Tribunal quanto pela Assembleia Legislativa. Em relação à questão da regulação, exclusão, elitização, também gostaria de dizer que há um equívoco em relação a essas informações, à medida em que os números nossos mostram claramente o contrário. Esse mapa aqui diz respeito ao que acontecia com a regionalização de saúde entre 87 e 91, no governo Santillo, depois não havia nada de regionalização, e já agora no nosso período de 99 a 2018, uma cobertura estadual. Ele faz aqui uma pergunta em relação às OS e portas fechadas. A regulação hoje, vereador, senhores membros da CEI, é feita pela Prefeitura de Goiânia. Eu até acho que o secretário Leonardo Vilela terá a responsabilidade de construir a muitas mãos uma solução em relação à regulação, até porque os nossos hospitais estaduais são os maiores hospitais de Goiânia, são os hospitais que mais atendem, e eu não tenho dúvida de que é preciso, sim, vereador, buscar um caminho para que os hospitais nossos deixem de atender só por determinação do órgão regulador, que é a Prefeitura de Goiânia, a Secretaria Municipal de Saúde. Eles estão preparados para receber todo mundo, só que há uma regra que é esta da internação via regulação. O vereador Cajuru também pergunta sobre o doutor João Paulo Brezinski, se ele tem qualquer tipo de contratação
com alguma organização ou com algumas organizações sociais. A responsabilidade é exclusivamente dele e de quem faz a contratação, e certamente isso deve ter algum tipo de amparo legal, senão eles não fariam isso. Até porque nós temos hoje uma fiscalização fortíssima nas OSs, que conta com mais de 20 órgãos reguladores, externos, internos, além de órgãos da sociedade civil, como conselhos, Conselho Regional de Medicina, Conselho Estadual de Saúde, Ministério Público Federal, Controladoria Geral da União, Controladoria Geral do Estado, Ministério Público Estadual, Agência Reguladora Estadual, todos os órgãos de controle da própria Secretaria de Saúde. Então, há uma fiscalização muito grande. Se alguma OS cometer qualquer tipo de equívoco, certamente que ela pagará ou terá glosa em relação ao seu serviço. Mesmo recebendo mais do que o senhor? Bom, eu não tenho essa... Eu tenho uma lista de 8 que recebem mais do que o senhor. Eu acho que o senhor poderia fazer um requerimento ao secretário estadual de saúde, e ele depois vai fazer também uma resposta à Vossa Excelência, mas eu não tenho esse tipo de informação, tampouco tenho informação em relação à suposta contratação da filha do secretário Tito Souza Amaral. O secretário Tito Souza Amaral é o controlador-geral do Estado a partir da minha saída do governo, portanto eu não tinha essa informação, ele não era meu secretário, é secretário a partir do dia 8 ou 9 de abril. Em relação à publicação de nomes e salários de quem trabalha nas OS, eu sou completamente a favor. Essa orientação foi dada por mim desde o início a todos os secretários que me serviram, desde o doutor Henrique Santillo, passando pelo doutor Fernando Cupertino, doutor Faleiro, doutor Aline Girardi e, por último, já nesses anos todos, o doutor Leonardo Vilela. Só fazer uma colocação aqui, é o direito de cada um se manifestar, mas eu creio que a CPI, ela não é um palanque. E nem será. Então, mas ela está sendo, porque infelizmente, quando não estou discutindo as respostas, estou discutindo o seguinte, que as respostas, elas podem merecer dos auxiliares e assessores do governador e do secretário, sim, correto, tudo bem. Agora, bater palma, aí vira um estádio de futebol isso aqui, né? Isso aqui é uma CPI, não é um palanque. Nobre vereador Cajuru, a quem quero aqui cumprimentar pela defesa intransigente do Centro de Apoio ao Diabético. E eu quero anunciar, presidente Clécio, que já está bem adiantado. Nos próximos dias nós já começaremos as atividades e isso beneficiará centenas de milhares de goianos que são portadores dessa doença, que é crônica, que é insidiosa e que mata e tira a qualidade de vida das pessoas. O CAPD, o Centro de Apoio ao Diabético, o vereador Cajuru, ele está dentro do HGG. Isso vai gerar custos. Inclusive, quero agradecer ao senhor por ter conseguido uma verba de 6 milhões de reais junto ao Ministério da Saúde, que vai ser muito importante para a gente acrescentar. Estamos chegando a um momento de alto nível. Aliás, ex-governador Marconi Perillo, muita gente apostava que Vossa Senhoria iria chegar aqui hoje como um Zuino. Zuino. Sabe o que significa? Não? Zuino. Zuino é um sonso, um dissimulado. Como a secretária Fátima, como o Iris Rezende, que quando vem na prestação de câmara, aqui, brincam com a gente. Então, eu, como eu sei que eles nunca leram gibi, eu os chamo de Zaino. Porque até procurar o dicionário demora pra caramba. Então, o senhor não foi dissimulado com a gente. O senhor respondeu. Agora, tem um ponto aqui que a sociedade goianense tem que entender, e aproveito rapidamente para informar o secretário Leonardo Vilela, que deve ter recebido o mesmo recado que eu recebi, o edital agora que chegou, graças a Deus, desculpe a Nossa Senhora da Aparecida também, em 10 dias começam a ser feitas 12 cirurgias diabéticas por mês, lá no HGG, acabou de confirmar. Está aí, ó, o edital confirmado, além das bariátricas que já fizemos 65. Mas, governador, uma pergunta sim ou não para o senhor, sincera. O senhor acredita no Instituto Serpes? Por favor, no microfone. Responde se o senhor quiser, governador. Responde se o senhor quiser. Só se o senhor quiser. Microfone, só acredito. Para acredita? Muito bem. Não acredita muito não, hein? Porque, na verdade, nós dois estamos pau a pau, viu? O senhor não está na frente, não. Está pau a pau. O senhor sabe disso. Muito bem. Mas olha aqui, o Serpes, brincadeira à parte, duas vagas. Mas brincadeira à parte, o Serpes fez uma pesquisa dizendo que para os goianos, 53%, o maior problema do Estado é a saúde.
correto? Mesmo o SERPES, que deu 66% de reprovação ao seu governo. Então, na sua opinião, houve uma falha do SERPES no quesito saúde que superou até a segurança? Né? Houve uma falha do SERPES no que tange a reprovação do seu governo, depois de 16 anos do seu governo? E, por fim, apesar dos vultuosos investimentos em saúde, o serviço continua ruim, sinal de que a aplicação é equivocada. Eu queria perguntar por que que isso ocorre, na sua opinião, e dar o exemplo à Vossa Senhoria de 55 mil pacientes na fila por cirurgias eletivas. Cirurgias eletivas, 55 mil, o secretário sabe disso. Mas eu queria repetir aqui que acredito na pesquisa SERPES. Eu acho que houve um equívoco aqui em relação à colocação que foi feita. No Brasil de hoje, onde todas as autoridades públicas estão colocadas contra a parede, estão sendo extremamente questionadas, criticadas, sair do governo depois de tantas crises no Brasil, a maior crise econômica da história do Brasil, nós fomos capazes de vencê-la aqui em Goiás, com Goiás na frente, com o pagamento dos salários rigorosamente em dia, em quatro governos, 13º pago sempre no mês do aniversário, as obrigações sendo cumpridas. Eu saí com 33,2% de ótimo e bom, segundo o último SERPES. Isso foi feito uma semana antes da minha saída, e na última semana nós evidenciamos muitas entregas, 31% e alguma coisa de regular, regular não é reprovação, e 30% de ruim e péssimo, de reprovação. Então, se somarmos o regular com o ótimo e bom, é um número bastante expressivo depois de quatro mandatos. E eu me atrevo a dizer que a avaliação só não é melhor por conta dessa confusão em relação a um tema tão importante como a saúde. O que nós discutimos aqui hoje evidencia que há um problema. Esse problema não está na responsabilidade do governo do Estado. Não está definitivamente, todos concordam com isso aqui. Esse resultado da pesquisa em relação à saúde, dando conta de que 53% da população goiana considera a saúde como o principal problema, não é relativamente à saúde estadual, é relativamente à saúde estadual. E aí isto tem implicação no SUS, que faz de conta que investe, mas não investe. Eu já falei duas vezes aqui das tabelas absolutamente defasadas. Essa pesquisa diz respeito à questão do Estado, mas fundamentalmente às precárias condições, ilimitadas condições de algumas prefeituras para atender a atenção básica. Se tudo estivesse funcionando como está funcionando, estão funcionando os hospitais e as unidades estaduais, com certeza essa avaliação do governo seria muito melhor. E a avaliação em relação ao tema principal não seria nesse nível de 53%, insiste em acontecer aqui e no Brasil todo. Porque o problema é tripartite, não é um assunto exclusivo do governo do Estado.